Beyond the rainbow clouds, there's a land of wonder and enchantment. A place where unicorns, pegasi, and earth ponies live together in harmony. Its name, Equestria. Where thanks to the power of friendship, magic flows freely. Or at least, it has. Until now. Ah, Zephyr Heights. Isn't it beautiful? Yeah, I guess. Although, I don't remember it being this busy. Well, duh! It's the big Zephyr Heights Gala tonight! Every pony who's any ponies in town. It's gonna be spectacular! I know, right? Ooh, aren't those Glimmerberry cupcakes? Izzy. Hello? Sunny? Sunny! Oh, you. For a second there, I thought I'd lost you. Did you see what happened to the others? Nope. But don't worry. This is why a sheriff always has a backup plan. Let's just find Misty and wait for them there. Where did the letter say she'd meet us again? Oh no! The letter! Oh, I must have left it in Maritime Bay. But that's okay. I remember it like it was yesterday. Sunny, it was this morning. Hi, Sunny. What are you doing here? Hi, Hitch. Hi. Wait, where's Sparky? Sparky! I almost forgot. He stayed at home, taking a nap. Grandma Figgy is taking care of him. He ate 4 packs of cookies. What a greedy dragon. Someday he will get sick. Huh? What's that? Looks like a letter. Olá amigos, bem-vindos ao Zig Zag e a mais uma aventurazinha de Little Pony. Vai ser fantástico, portanto subscreve, ativa o sino das notificações para não perderes nada. Entretanto já tens aí no canal o joguinho todo completo sem comentários para te divertires a ver. Se não quiseres este chat do caraças, sempre aqui a falar. Bora lá, link na descrição com tudo. Agora vamos ter de apanhar aquela carta que está a fugir. Pressiona no triângulo para veres onde é que é, para veres o caminho que tens de fazer, para seguires a borboleta, é isso. Bora, link na descrição com tudo. Vamos ver o que é que está a acontecer aqui. Parece que os nossos amigos estão a desaparecer. Tudo muito estranho. Bora lá. Ok, podemos voar. Alguns póneis têm poderes. Alguns, todos têm poderes. Yeah. Cada um tem um poder especial. Este voa, para já. Ok. Carta fugidia. Anda cá, que eu te apanho. Ok, aqui conseguimos abrir estas flores para poder saltar em cima delas. Oh. Ah, cartinha, cartinha. Anda cá que eu te apanho. Ok, podemos mandar pontapés nas árvores para ela libertar fragmentos mágicos, que são estas estrelas. Pimbas. Ok, trocar de pônei. Podemos trocar de pônei porque às vezes precisamos de outros poderes. E este é o marrão que marra e parte tudo o que aparece à sua frente. Deve estar cheio de galos naquele cérebro. Cartinha, cartinha, anda cá. Vamos partir estes pimbas.
Ai, não dá para passar aqui. Não, não dá para passar aqui. Vamos trocar de pônei. Aqui, poder. E a carta está aqui. Got it. Wait. Who would send us a letter? I hope everything's okay. I'm sure it's fine, Sunny. It's not like anything weird is going on. Friends, something weird is going on in Zephyr Heights. The magic here is totally out of control. I could really use your help. Meet me outside the theater. Ok, a magia está completamente fora de controle em Zephyr Heights. Come on, let's round up the others. Ei, primeira parte concluída. Bora lá, vamos continuar a nossa aventura. Entretanto, tu já sabes, subscreve, ativa o sino das notificações para não perderes nadinha do que te trago. Não podes perder nada. Misty's waiting for us outside the Zephyr Heights Theater. Right. How do we get there again? Usamos a borboleta. Usamos a borboleta para chegar lá. Não lhes temos de perguntar por direções, não. Basta perguntar à borboleta qual é o caminho que temos de seguir. Ok, bora. Pressione. Você pode jogar com um amigo. Ok. Mas eu não tenho amigos aqui agora. Eu não tenho amigos nenhuns. Pressione círculo Sunny para fazer crescer as flores e apanhar fragmentos de magia, não é? Aqui. Hey, you're wearing skates. Could you help me with something? Ok, estou a usar os patins, ainda não vi. Eu quero ajuda, é claro. I need to bring this smoothie to my friend. But in this heat, it'll melt before I can get there. Tenho de levar um smoothie para um amigo. Tenho de ir patins para ser boada rápido para o gelado não derreter. Ok, bora. É para aqui o smoothie? Que delícia! Era para aqui, era para este trabalhador. Wait, where's my hammer? I have so much work to do, and I can't get anything done without it. Falta um martelo. Deve ser para ele rebentar com estas coisas todas que estão aqui a tapar o nosso caminho para nós conseguirmos prosseguir a nossa aventura. Ok, bora lá encontrar o martelo do senhor Pony Trabalhador. Ok, não está assim tão longe. Bora. Ok, o Witch tem instintos de detetive. Parece umas marquinhas no chão. Deve ser o caminho que temos de... Pontos de câmara. Se pararmos aqui, conseguimos ter uma perspectiva maior do sítio onde estamos. Eu acho que o martelo estava aqui. Ok. Pimbas. Martins. Here it is. Nice work. What was that? I don't know, but it doesn't sound good. Let's check it out. O que é que foi aquilo? Não parece nada de espetacular aquilo. Nada de fixe. Ok, patins. Agora vamos entregar o martelo e ele vai nos deixar passar, de certeza. My hammer! Thanks! Now I can finally clean up the mess caused by that weird shockwave. A onda de choque. O que é aquilo, meu? Help! This is humiliating! Really? I'm having a fabulous time! Hang on, everypony.
Sheriff Hitch and I are gonna figure this out. We are? I mean, yeah, we are. Look, Hitch. It seems like that weird anomaly might have something to do with it. The magic's gone haywire. Sunny, what are you doing? I think I can fix it. Podemos arranjar isto. Isso é uma anomalia de magia. Uou! Whoa, Sunny! How did you know how to do that? It's like you made the anomalies just disappear. I don't know. I just followed my instinct. Come on, Hitch. We better go warn the others. Ok, é melhor avisar os outros pôneis. Bora. Ok, ali em cima está mais uma anomalia. Que era essa? Estava muito perto. Sorry, this road's closed. No pony can pass through here until the structure's been properly repaired. Nenhum pony pode passar aqui até que a estrutura esteja reparada. Could you fix it? Sure. I just need a few bricks and some beams. Ok, tijolos e vigas. Vigas, tijolos. E mais vigas. Vigas estão aqui. I think there's a button nearby that opens the door. Ok, há um botão perto que abre a porta, é este. Thanks. I thought I was going to have to spend all night in here. Ok, bora lá, bora lá. You got all the materials? Tenho todos os materiais, tenho. Anomalia. Restaurar mais uma anomalia, amiguinhos. Isto parece super mega like. Mais uma parte do jogo concluída. Bora lá, amiguinhos. Aproveita, super mega like. Ativa o sino das notificações se ainda não o fizeste. É neste bocadinho que é a altura certa para fazeres isso. Ok, bora conversar com a malta e tal. É melhor vocês irem embora, fugem quando podem. Está uma coisa estranha rolando.
Ok. Outra anomalia. Estão muitos póneis por aqui espalhados. Não podemos fechar a anomalia com tantos póneis por aqui. Temos de pedir ajuda aos guardas. Hey, can you help us with something? We want to take care of that magic anomaly. Sure, what's the problem? We need to get all these ponies out of the way. Create a security perimeter. Okay, temos de fazer um perímetro de segurança, tirar todos os póneis para eles não serem sugados. Ok, mas este gajo precisa dos seus colegas para o ajudar a tirar daqui os póneis todos. Um está aqui e o outro está ali. Bora. Ok, that's one. One more to go. We did it. Now let's go talk to that guard. Ok, já temos os spawners todos, falar com o guarda e com certeza ele vai nos ajudar. We're back! And we came with pony reinforcements. Alright, every pony hoof it. Let's go. Nothing to see here. Ok, já está. Vamos dar cabo da anomalia, amiguinhos. Mais uma anomalia resolvida. Ok, olá, venham ver as novas tendências de moda. Eu tenho roupas mais tenho as roupas mais fabulosas da cidade. Escolha roupas que mais combinam com você. Ah, podemos mudar roupas. Ok, bora. Vamos ver então como é que vai ser. A Sunny pode pôr uns óculos. Vai pôr estes. Ok, já sei para que é que serve. Para que é que serve? As estrelas. Ok, o espelho é para mudar de roupa. E aqui? Aqui também. Ah, o guarda-roupa. E aqui? Aqui ainda não dá para fazer nada. Bora. Mais uma anomalia ali. I can't train here. Don't worry. We'll take care of it. Really? Thanks. Soon as you're done, I'll set up the racetrack. Ok, assim que acabarmos ele vai fazer uma pista de corridas. Coisa mais estranha, corridas agora assim de repente. O que é que se passa aqui? Vai ter uma borboleta, não sei porquê. Ah, tem outra anomalia aqui. Great job! The racetrack's all set. Want to try it out? Ok, fazer um teste na pista de obstáculos. Bora. Passar todos os obstáculos e apanhar as estrelas.
You're fast! Nice work! Ok. Estou muito rápida, bom trabalho, diz ele. Ah, pois, isto é assim. Comigo é assim, amiguinhos. Não há hipótese. Ok, mais uma etapa concluída. Temos 133 estrelas. Corrida de patins. Ok, uma corridazinha de patins agora para descontrair no meio disto tudo. Olha, olha, é a parte em que tens de fazer super mega like, subscrever o canal e ativar o sino das notificações. Ok, Witch ou Sunny? Vamos com o Witch. Vamos a isto. Caraças, tanta velocidade! Ok, não dá para mudar de direção. Tipo, é só mesmo saltar. Boa! Estamos a chegar ao fim. Pontuação 710, amiguinhos. Ela dá as três coroas. Super mega like, subscreve, ativa o sino das notificações. Muito obrigado por estares aí. Este episódio vai ficar aqui. Espero que tenhas gostado. Adeus e até ao próximo. Fui!